Há 2 semanas atrás, tivemos a notícia que o Retro Garage ia ganhar sua primeira limousine. E até agora também, o maior carro do jogo. E ontem eles fizeram uma outra postagem com outras notícias sobre este carro. Na verdade, falemos a verdade, não parece ser uma limousine porque só tem 2 portas em cada lado. Normalmente a limousine tem mais do que isso. Ou então pelo menos tem um espaço muito grande entre uma porta e outra. De qualquer forma, ele ainda é um carro gigante. Então, na postagem que eles fizeram agora, estava escrito assim: os funcionários do PTA do Google Play começaram a procurar bugs. Se alguém souber, me conte. Mas eu não sei o que é o PTA do Google Play. E não só veio coisa escrita, como também veio algumas fotos. Começando por essa foto que o carro tá na garagem, e bem, das outras fotos que a gente tinha visto antes, até não tá tão diferente. Mas eu tenho que admitir que essa cor ficou muito bonita nele. Mas pela primeira vez a gente ganhou uma foto do interior do carro. E é interessante observar que o volante dele, não sei, pode ser que seja o mesmo, se assemelha ao volante do Volga. E realmente parece ser um interior bem luxuoso.